E aí eu vou fazendo aqui. Ó, a primeira coisa que eu fiz foi a melodia. Agora a segunda coisa que eu vou fazer vai ser o Hero 8. Cara, a melodia, ela vai mandar no Hero 8, mano. Ela vai mandar, tá ligado? É meio que a melodia é o chefe do Hero 8. Pra quem não sabe, Hero 8 é grave, beleza? É o grave da música. E cara, você vai pegar esse Hero 8 pra você fazer ele de uma forma bem simples. É só você pegar, o meu já tá configurado aqui, na real, tem inclusive. Vou colocar o Hero 8 aqui. Primeira coisa que eu tenho que ativar aqui na real é Cut Itself. Beleza? Eu venho aqui, coloco mono. Coloco um aqui, o máximo de notas que ele vai tocar por vez é uma. E o slide eu deixo assim, mais ou menos. Beleza? Assim eu posso controlar melhor meu Hero 8. O que que você vai fazer, mano? Você vai pegar a tônica, que é essa nota mais escura, que foi a nota Ré. Ela é o início da escala e também é a nota que define o tom da sua música. Cara, se você colocar os Hero 8s nessa mesma nota, ele nunca vai ficar tipo estranho. Raramente ele vai ficar estranho no seu som, tá ligado? Então, tipo, é isso que eu recomendo, você abusar da nota, por exemplo, que você escolheu como nota tônica, né, que eles chamam. Aqui no caso eu vou abusar da nota Ré, beleza?